Olá, eu me chamo Rafael Ferreira, sou aluno do curso de Química Industrial na Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro e sou orientado pela professora Rosane Nora e vim aqui falar com vocês um pouquinho sobre meu trabalho de iniciação científica que tem por título Isolamento e Caracterização de Metilflavanonas em Geoprópolis de Melipona Ruf-Ventris. Bom, a geoprópolis consiste numa mistura resinosa elaborada por abelhas sem ferrão, onde as mesmas retiram resinas de diferentes partes das plantas, como folhas, brotos e exudados, misturando essa resina à terra ou então barro. Daí o nome geoprópolis, porque o prefixo geo significa terra. A consequência para este fato é que temos uma composição química totalmente variável, pois a mesma depende de vários fatores, como flora local, clima, solo, sazonalidade, bem como espécies de abelha produtora. O grande problema é que é um produto muito pouco estudado. Logo, há falta de dados sobre o seu perfil químico, possíveis biomarcadores, atividades biológicas e também sobre o seu padrão de qualidade. A grande questão é que muitas pessoas utilizam tal produto natural e anseiam por informações pautadas em conhecimento científico. Logo, de acordo com o resultado preliminar obtido pelo nosso grupo de pesquisa, observamos que um extrato etanólico da geoprópolis elaborada pela Melipona ruf-ventris, Julgo russo amarela, inibiu cerca de 71% da concentração de Staphylococcus aureus, uma bactéria gram-positiva de alta patogenicidade que tem se mostrado bastante resistente a antibióticos sintéticos já convencionados no teste de difusão em água. Logo, o nosso objetivo principal com esse trabalho foi isolar substâncias com potencial atividade antimicrobiana. Para isso, utilizamos 3 gramas da geoprópolis pulverizada de urucum amarelo. A extração foi feita no Soxhlet com 150 ml de etanol 95% PA durante 6 horas. O conteúdo foi concentrado a pressão reduzida em rota evaporador para obtermos assim o extrato etanólico de geoprópolis de urucum amarelo. Esse extrato bruto foi submetido à coluna aberta para isolamento dos princípios ativos, onde foram analisados por CCDA, e foram caracterizados por RMN de hidrogênio, carbono, assim como espectrometria de massas. Como resultados, conseguimos isolar duas substâncias inestas em geoprópolis brasileira de Melipona ruf-ventris, conhecidas como à esquerda estroboponina e à direita criptostrombina. Como conclusão, o extrato etanólico inibiu cerca de 71% do crescimento de Staphylococcus aureus, sugerindo conter substâncias com potencial atividade antimicrobiana. Inclusive, a estroboponina e a criptostrobina podem ser as responsáveis por tal propriedade observada. O trabalho rendeu um artigo para a gente no ano de 2019, publicado na Revista Virtual de Química, e onde eu fui um dos colaboradores desse trabalho. Meus sinceros agradecimentos à universidade, órgãos de fomento e ao laboratório onde eu trabalhei. Muito obrigado pela atenção de todos. A gente vai falar um pouco sobre as reações de oxidação de metilsulfito com ozônio, em um contexto interessante, uma vez que a gente tem ouvido falar muito em mudanças climáticas no nosso dia a dia. E essa é uma preocupação não tão recente quando a gente olha a história da ciência. Vide-se essa pequena nota científica de 1912. De lá para cá, muito tempo se passou, e a gente percebe o quão tem ficado pior a situação, seja pelo aumento da frequência, quanto na intensidade dos efeitos climáticos. Na atualidade. E onde que entra o dimetilsulfeto nisso tudo? Bom, o dimetilsulfeto é uma molécula central, né, de processos atmosféricos essenciais. E, ora, se ela tem esse papel central, ela pode ter alguma interação, alguma influência na dinâmica climática, pode acabar se mesclando no meio aquoso e acabar interferindo nessa dinâmica climática também de outra forma. Por isso, o objetivo desse trabalho foi justamente investigar as reações de oxidação com ozônio em sistemas multifásicos. Os caminhos de reação propostos nesse projeto foram descritos em níveis M062X com a base triple zeta e a nossa reação ela foi elaborada a partir da adição do ozônio produzindo o dimetilsulfóxido, o que permitiu a gente estruturar três reações. Essas três reações, a partir dos cálculos teóricos, conseguimos extrair as variações de energia de cada reação. E a gente pode perceber, pela menor variação de energia livre, que a reação mais favorável é a reação 3. E, ora, a reação 3, uma coisa que ajuda a explicar isso, é justamente a presença da molécula de água, que já foi indicada na literatura como um possível catalisador, ter um possível efeito catalítico sobre essa reação. E a partir daí a gente pode concluir que a maior população nesse meio,
ingredientes, né, dentre os produtos, é justamente desse DMSO conjugado com a água. O que, a partir dele, permite que várias outras reações possam ocorrer. Então, essa fase aquosa acaba tendo muito mais relevância justamente pelas possibilidades que podem se desdobrar disso. E se a fase aquosa ganhar mais relevância, a interface ar-água, né, que é onde tem essa maior exposição, acaba encontrando essa maior concentração dessa população e justifica ainda mais a abordagem multifásica para esse estudo. No entanto, devido à pandemia do coronavírus, a Rural e outras universidades, institutos federais tiveram que paralisar suas atividades e isso afetou o Laboratório de Cinética Química. Com isso, a gente teve que parar os cálculos e a gente voltou a um projeto antigo sobre a glicina e sua decomposição em produtos secundários no ambiente interestelar, para a confecção de um manuscrito. Nós já tínhamos os dados, nós apenas concentramos sobre eles, produzimos uma rota de dissociação e conseguimos concluir a produção desse artigo. Agradeço essas referências utilizadas aqui. Olá, eu me chamo Gabriela Caleiros Magalhães e irei apresentar o trabalho Extração da Chantrona Natural Alfa-Mangostina dos frutos de Garcinia Mangostana e preparações de derivados a serem avaliados contra amostras de Trypanosoma cruzi. O Trypanosoma cruzi, que é um protozoário que apresenta três formas evolutivas, dentre elas a mastigota, sendo ele o agente etiológico da doença de Chagas, que é endêmica em 21 países na América Latina, incluindo o Brasil, e que apesar disso e também dos seus graves efeitos, ela apresenta poucos fármacos comercializados. Aqui no Brasil existe apenas um deles, o benzonidazol. Dessa forma, visando encontrar novas alternativas para tratamento de tal enfermidade, foi que olhamos para os produtos naturais, para a classe das xantonas, e encontramos a alfa-mangostina, que apresenta uma estrutura cabível de modificações estruturais e que já apresenta uma atividade biológica comprovada. A alfa-mangostina, que é extraída do pericarpo do fruto do mangostão, que é desidratado em uma estufa por 36 horas a 45 graus Celsius, triturado e sofre a extração em aparelho de Soxhlet com acetato de etila por 6 horas. O material ele é então evaporado e o extrato bruto e seco ele passa a ser purificado e isolado através dos métodos clássicos e otimizado, sendo clássico cromatografia em coluna aberta e otimizado utilizando equipamento bisolera, em ambos os casos, hexanoacetato sanzoluentes. Uma vez com a alfa-mangostina em mãos, partimos para a preparação dos derivados, os derivados acetilados, que parte da alfa-mangostina em DMF com anidrido acético por 1 hora 45 graus Celsius sob agitação constante, e os derivados via reação de Mehnke, que parte da alfa-mangostina em etanol, excesso de formaldeído, dois equivalentes, e uma amina, que no caso nós usamos a morfolina. A reação dura 3 horas a 65 graus Celsius sob agitação constante. Em ambos os casos, as reações foram acompanhadas via cromatografia em camada Delgado. Apesar de não conseguirmos realizar as atividades testes biológicos, devido à paralisia do laboratório por conta da pandemia, nós obtivemos bons rendimentos das etapas concluídas, os rendimentos dos produtos variando entre 60% e 81,5%. Todos os produtos eles foram caracterizados via remene de carbono hidrogênio e a alfa-mangostina ainda teve via claro, de modo que foi bem sucedido até então o trabalho. Essas foram as referências bibliográficas que eu utilizei. Eu gostaria de agradecer à Universidade, ao Programa de Pesquisa e Pós-Graduação e à CNPq. Olá, meu nome é Liliana Percival França, sou aluna de Iniciação Científica do Laboratório de Química de Produtos Naturais do Instituto de Química da Rural. Nosso trabalho é sobre estudo fitoquímico de folha de Eugênia copacabanense, quiasca e mirtácea e determinação do potencial antioxidante através do modelo de Saccharomyces cerevisiae. A Eugênia copacabanense, quiasca é da família mirtácea e é uma espécie endêmica do Brasil, conhecida popularmente por princesinha de Copacabana e de ocorrência exclusiva na Mata Atlântica, sendo presente nas restingas do Rio de Janeiro. Mas poucas informações estão disponíveis sobre seu potencial químico e biológico. Logo, o objetivo desse trabalho foi determinar a composição fitoquímica e o potencial antioxidante de frações de extrato de folha de Eugênia copacabanense. A planta foi coletada em março de 2018 na restinga do Marambaia, no Rio de Janeiro.
Das suas folhas foi feito extrato bruto metanólico e desse extrato obtivemos as frações hexânica de clorometano, acetato de etilo e butanólica, que foram analisadas por desreplicação em CG massas e HPLC-DAD. 53 substâncias foram identificadas, sendo 44 inéditas para essa espécie. Em CG massas foram identificados 6 ésteres de ácido grásico, 4 sesquiterpenos não oxigenados, 2 sesquiterpenos oxigenados, 8 hidrocarbonetos derivados, 3 tocoferóis, 1 diterpeno e 1 esteroide. Já no HPLC-DAD foi identificado 5 carotenoides, 6 derivados de ácido benzoico, 2 derivados de ácido cinâmico e 5 flavonoides. Em substâncias já reportadas anteriormente em outros trabalhos, como Nakamura e colaboradores de 2010, foram identificadas 5 substâncias e Juni e colaboradores de 2014 foram 4 substâncias. Pela purificação e isolamento em coluna aberta sírica, já obtivemos o 2-metoclovanoviol, que foi pela primeira vez identificado na família Mirtácea. Em sais antioxidantes, tivemos o de captura de radicais como DPPH e ABTS, na qual os melhores valores obtidos foram para as frações de acetato e butanol, então são as melhores frações com maior potencial antioxidante da planta, das folhas da planta. E os resultados in vivo confirmaram esses resultados preliminares. Esses in vivo foram feitos em cepas de Saccharomyces cerevisiae, revelando que estas frações apresentaram expressiva proteção antioxidante nas cepas BY4741, que é a cepa controle, e Delta GSH1, que é a cepa mutante, que não tem a enzima responsável pela catalisação da reação, da primeira reação da formação do tripeptídeo glutationa, que é um antioxidante natural de células eucariontes. Logo, essa cepa é deficiente em glutationa. Logo, essas frações, acetato e butanol, tiveram ainda maior impacto nas células deficientes de glutationa. Concluímos então que foram identificadas 53 substâncias, sendo 44 inéditas, com uma alta diversidade de compostos fenólicos. Estas frações polares das folhas de Eugenia copacabanense são potenciais protetoras contra o estresse oxidativo intracelular. E esse nosso trabalho rendeu um artigo na revista Chemistry and Biodiversity, publicado em abril de 2021. Agradeço a CAPES, a CNPq e a FAPESG pelo apoio financeiro dado ao nosso projeto e obrigado. Boa tarde, eu sou Luiz Henrique Cavalho Ligueto e vou apresentar o trabalho de síntese em coronamento molecular de moléculas com potencial atividade de inibidores de tubulina. No Laboratório de Diversidade Molecular e Química Medicinal COSOLUCIST, diversas linhas de pesquisa, dentre elas a descoberta de moléculas com possíveis perfis anticâncer, especificamente o câncer de mama. Levando em conta que o câncer é um conjunto de mais de 100 doenças que afetam e levam milhões de pessoas ao óbito e seu tratamento às vezes não é tão eficaz ou viável economicamente, então é necessário buscar novos fármacos a fim de se mitigar os impactos da doença. O trabalho busca, através do sítio ativo da colchicina da proteína tubulina, importante para o processo mitótico, verificar a viabilidade de interação teórica da modulação de tubulina via modelagem e coronamento molecular por moléculas sintetizadas por mim e pelo grupo de pesquisa. Tais moléculas foram sintetizadas através de reações multicomponentes, reações sequenciais de três ou mais reagentes vantajosas pela economia atômica, como também a facilidade de se catalogar as reações. E as moléculas foram obtidas através da síntese de Hunt, as acrilinonas e aminocromenos, e Bisnelli, as de hidropirimidinonas. A modelagem e o ancoramento molecular são técnicas computacionais que permitem estimar, através de funções, o comportamento das moléculas e interações de proteína ligante. Resultados anteriores do laboratório encontraram perfis comparáveis com a da colchicina e da podofilotoxina, moléculas já conhecidas por seu perfil inibidora de tubulina, para a molécula 1, exibindo boa seletividade demonstrada em SI, que para os testes de IC50, que mostram quanto é necessário do composto para a morte de 50% das moléculas cancerígenas in vivo. Para os resultados, obtiveram-se rendimentos de 29,50% e 27,30% para as acrilinonas. Para as hidropirimidinonas, observou-se rendimento variável de 7,70% até 51,40%. E para as aminocromenos, observou-se rendimento de 77,30% e 23,80% para as moléculas. Dos resultados de ancoramento molecular, o software exibe resultados através de um sistema de pontuação chamado SCORE. Sendo assim, foram considerados resultados medianos das moléculas que apresentaram SCORE acima de 60, acima de 70 bons e acima de 80 ótimos resultados. Também se encontraram resultados referentes para o ligante NV4, molécula referência para o sítio ativo. Neste vídeo, é demonstrado a eclidinona 1 em cesâmero S, mostrada em azul, na proteína tubulina, mostrada em branco. Esse vídeo tem 10 segundos. Para concluir, a metodologia das sínteses foi eficiente para cada reação e foram comprovados pelas análises de elucidação molecular. A modelagem molecular produziu bons resultados. Entre esses melhores resultados estão os acrilinonas 1, 2, demonstrados aqui abaixo, e o aminocromeno 8, também demonstrado aqui.
Estas foram as referências bibliográficas usadas na nossa apresentação e essa é a segunda página de referências bibliográficas. Agradecimento especial para o Laboratório de Química Medicinal e Computacional da USP de São Carlos e para o Laboratório de Diversidade Molecular e Química Medicinal com sua bolsista e para os órgãos de fomento. Obrigado. Olá, meu nome é Sara Hessen Lousada, eu sou licenciada em Química pela Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. O título do meu trabalho é Modelagem Molecular Aplicada à Descoberta de Novos Inibidores de Metaloproteases de Trypanosoma cruzi. A introdução do meu trabalho e sua justificativa está na doença de Chagas, que é uma doença que atinge endemicamente populações de baixa renda, sendo caracterizada como uma doença tropical negligenciada em 2005 pela OMS. O agente etiológico dela é o Trypanosoma cruzi, tendo como vetor o barbeiro, e a metaloprotease que nós escolhemos como alvo foi a GP63, que é uma metaloprotease de zinco e uma das moléculas de superfície mais abundantes em todas as fases de vida do Trypanosoma cruzi. A estrutura cristalográfica dessa enzima não estava disponível no PDB, no Protein Data Bank, de forma que nós fizemos modelagem comparativa, usando como molde a estrutura cristalográfica 1LML, e a sequência primária que obtemos no banco de dados UnipróT-KB. A estrutura tridimensional modelo que obtemos foi essa que está mostrada na imagem. Em um trabalho anterior, usando as mesmas técnicas, usou-se como alvo a metaloprotease de Porphyropsis pauloenses, uma metaloprotease do veneno isolada, sobre a qual a atividade inibitória foi comprovada, e assim os inibidores foram patenteados, sendo uma série de tiosemicarbazonas e semicarbazonas. O artigo, o resultado dessa pesquisa, está mostrado aqui na tela também. Seguindo essa mesma metodologia, começamos pelo programa Spartan, quando fazemos a representação e otimização das estruturas dos inibidores. Seguimos para o SwissModel, fazendo a modelagem comparativa. No Gold, fazemos a docagem dos potenciais inibidores no modelo da enzima. No MOPAC, finalmente, fazemos os cálculos semi-empíricos das entalpias de interação. Os resultados favoráveis de entalpia de interações são os resultados negativos. Eles já estão aqui tabelados, e essa daqui é a estrutura geral dos nossos potenciais inibidores. R2, R1 e X são grupamentos que estão aqui tabelados, e cada um deles combinado resulta em uma estrutura. As duas melhores foram, em segundo lugar, a 3B, onde nós conseguimos ver que a esfera de coordenação do zinco é completada pelo nosso inibidor e temos duas interações de hidrogênio entre hidrogênio do nosso inibidor e oxigênio da glicina e entre hidrogênio da glicina e oxigênio do nosso inibidor. E, em primeiro lugar, a estrutura 5A como inibidor, onde nós conseguimos ver que a esfera de coordenação do zinco está sendo completada, além de termos três ligações de hidrogênio entre histidina da enzima e oxigênio do nosso inibidor, e entre o carboxilato do nosso inibidor e o hidrogênio de uma alanina e o hidrogênio de uma leucina. As nossas conclusões são que os compostos são capazes de interagir perto do sítio catalítico. A maior parte deles apresentou entalpia de interação favorável nos cálculos semi-empíricos. E assim como as estruturas 5A e 5B já são inibidores comprovados da metaloprotease isolada de Porphyropsis pauloenses, nós achamos que essas estruturas são candidatas a ajudarem no tratamento da doença de Chagas. Essas são minhas referências bibliográficas e meus agradecimentos. Obrigada pela atenção. Boa noite, meu nome é Andrei Silva de Faria Rocha, eu sou aluno de Química Industrial pela Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro e hoje eu vim apresentar para vocês um trabalho relacionado à modelagem molecular aplicada ao desenvolvimento de novos inibidores de metaloproteases de Trypanosoma mansoni. No nosso trabalho, a gente vai usar a modelagem molecular como uma ferramenta de estudo, que se trata de um método computacional para avaliar a interação de determinadas moléculas com determinadas enzimas. Hoje em dia, nós só temos um fármaco que trata a esquistossomose, que é o PZQ, que seria essa molécula que está aparecendo aqui. Então, o nosso trabalho ele tem como objetivo procurar novos compostos que atuem como inibidores de metaloproteases de zinco, que são o principal fator de virulência do esquistossoma. No nosso caso, a metaloproteinase de zinco vai ser denominada como SM-Leish. O nosso grupo, em trabalhos anteriores, ele já havia identificado semicarbazonas e tiosemicarbazonas como potenciais inibidoras de metaloproteinase de zinco. Então, nós vamos pegar essas mesmas
esses mesmos compostos e vamos avaliar para ver se elas também atuam como inibidoras da SM-Lase, que é uma metaloproteasa de zinco. Inicialmente a gente utilizou o programa Sparta 14 para montar e otimizar as moléculas. No Sparta foi utilizado um método de cálculo funcional de densidade denominado como 6-31G/B3LYP. Ele foi escolhido simplesmente por ele ser um método rápido de cálculo e também por ele nos dar uma ótima resolução das moléculas. Em seguida a gente foi procurar estruturas da SM-Lase para poder fazer a docagem. E nós não conseguimos achar no nosso banco de dados. Então nós tivemos que recorrer ao método de modelagem comparativa para poder montar a estrutura 3D da enzima e poder fazer a docagem depois. Antes de fazer a docagem, a gente fez um processo de redocagem utilizando uma enzima da espécie Plasmodium falciparum. Essa enzima foi escolhida para redocagem pura e simplesmente por ela conter um íon Zn+2 e também por ela ter um ligante cocristalizado, que é uma das condições para poder fazer a redocagem. Então, o objetivo dessa redocagem é para a gente avaliar as funções de pontuação do programa Gold para escolher a melhor função de pontuação e poder fazer a docagem em seguida. Então, para essa tabela aqui, a gente vê que a função GoldScore obteve o menor desvio padrão. Então, ela foi escolhida para a gente fazer a docagem na SM-Lase. Aqui a gente tem a enzima da espécie Plasmodium falciparum utilizada na redocagem. E aqui a enzima SM-Lase montada através do processo de modelagem comparativa através do servidor SwissModel. Aqui nessa tabela, a gente vê os resultados da docagem dos compostos na SM-Lase. Nós podemos avaliar que os compostos 5A e 5B obtiveram os melhores resultados. A gente pode explicar esses resultados por essa imagem aqui, onde a gente vê que o grupo carboxilato dos compostos entrou em coordenação com o íon Zn+2 da enzima SM-Lase montada. E isso faz com que melhore a interação, justificando esses valores de resultados promissores. O nosso grupo deveria ter feito cálculos de entalpia de interação utilizando o programa MUPAC. Mas devido à pandemia a gente não conseguiu concluir esses cálculos, mas ainda assim a gente vê que os compostos 5A e 5B obtiveram resultados muito bons. Então a gente ainda pretende fazer modificações nesses compostos para que no futuro eles possam atuar como possíveis fármacos, já que nós vamos fazer modificações visando a melhora das interações deles com a enzima-alvo. Muito obrigado. Olá, eu me chamo Bruno Pinheiro, estou aqui representando o Laboratório de Diversidade Molecular e Química Medicinal da Rural, sob orientação do professor Arthur Kimmerle. Nosso trabalho se intitula Síntese e Avaliação Farmacológica de 1,5-diaril, 3-amino-1,2,4-triazóis planejados como inibidores de colinesterases para o tratamento da doença de Alzheimer. A doença de Alzheimer é uma doença neurodegenerativa, onde os sintomas principalmente podemos citar a perda de memória. A sua incidência é de menos de 1% entre os 60 e 64 anos, aumenta 5% por ano, chegando a 40% entre os 90 e 95 anos. Entre os marcadores biológicos, podemos citar principalmente o déficit de acetilcolina, agregados de placa beta-amiloide, estresse oxidativo e a presença de metais, na nossa abordagem multifatorial de desenvolvimento de moléculas. Entre os nossos objetivos está a síntese de triazóis, baseado em um trabalho anterior do grupo, utilizando bisosterismo não clássico com hibridização molecular, onde a gente desenvolveu moléculas triazólicas que tenham interação com acetilcolinesterase e butirilcolinesterase. Entre essas moléculas estão dois grupamentos de substituintes R1 e R2, onde utilizamos uma variedade de moléculas, incluindo heteroaromáticos, aromáticos e alquílicos. Nossa rota de síntese começa com S-metiltiureia, e eu vou destacar principalmente a acilação com os cloretos de acila, onde a gente utilizou o primeiro grupamento de substituintes, sintetizados em laboratório ou comercializados. E depois juntamos com a hidrazina, contendo o segundo grupamento de substituintes, estes comprados em laboratório. Foi uma reação de 7 a 9 etapas, com um rendimento de 20 a 30%, considerado um rendimento razoável devido à quantidade de etapas. Realizamos diversos ensaios biológicos, entre eles a inibição de colinesterases. Verificamos que todos os compostos que nós sintetizamos possuem atividade para inibição de colinesterase, tanto a acetilcolinesterase quanto a butirilcolinesterase. Mas eu quero destacar principalmente esses quatro últimos, porque eles tiveram maior atividade e maior seletividade, pois são compostos onde os substituintes pertencem a grupamentos retiradores de elétron. Realizamos também ensaio de cinética enzimática e modelagem, onde verificamos que com o aumento da concentração dos compostos, há diminuição do Vmax e aumento do Km, que caracteriza uma inibição do tipo mista,
confirmamos essa inibição do tipo mista com docking molecular, onde verificamos a interação dos compostos com o sítio catalítico da enzima e com os sítios periféricos. Também realizamos ensaios de propriedades quelantes e verificamos que alguns de nossos compostos formam complexos metálicos com os principais metais que são ditos presentes na doença de Alzheimer. Como conclusão, 29 compostos foram sintetizados, sendo 28 deles inéditos à literatura. Todos os compostos demonstraram atividade de inibição para acetilcolinesterase e butirilcolinesterase, principalmente os com grupamentos retiradores de elétron. Realizamos também inibição mista nos sítios periféricos e catalíticos da enzima e verificamos a formação de complexos metálicos. Muito obrigado. Olá, meu nome é Leandro Rodrigues da Silva. Esse trabalho teve como título Síntese de complexos de prato e zinco derivados de cumarina como possível atividade antibacteriana. Pois bem, a versatilidade biológica de derivados de cumarina e também de imidazopiridina já é algo muito bem relatado na literatura, sendo eles conhecidos por possuírem atividade antitumoral, anti-inflamatório, antibacteriano, dentre outros. Uma estratégia bastante comum na síntese de novos fármacos é a complexação de estruturas ativas com íons metálicos, a fim de aumentar a atividade do complexo final. Dentre os vários íons utilizados, a gente pode destacar o zinco e a prata, que é inclusive utilizada já comercialmente na forma de sulfadiazina de prata, uma pomada antibiótica. Tendo isso em vista, esse trabalho teve como objetivo a síntese de duas séries de complexos, uma derivada de zinco e outra de prata, contendo ligantes híbridos, cumarina e imidazopiridina, além de sua completa caracterização e posterior avaliação do potencial antibacteriano desses complexos. A metodologia de síntese dos seis complexos consistiu em refluxo por 4 horas em etanol, na proporção 1:1 do ligante com um precursor metálico correspondente, seguido de posterior purificação com etanol gelado. Comparando o espectro de infravermelho dos ligantes com os complexos, a gente pode observar que a principal mudança foi na banda de estiramento de C-O, o que é uma evidência muito forte de que ocorreu, de fato, a complexação centro metálico, além da aparição de banda de estiramento de N-O nos espectros dos complexos da série B. Comparando os espectros de RMN dos ligantes dos complexos, tanto para a série A quanto para a série B, a gente pode destacar o deslocamento para uma região de campo mais alto dos hidrogênios 14, 4 e 17, como sendo também uma forte evidência da complexação, tendo de vista que esses hidrogênios são diretamente afetados pela coordenação ao centro metálico. A análise condutimétrica dos complexos mostrou para a gente que os complexos da série A, C1, C2 e C3 não possuem carga, são complexos neutros, já os complexos de prata possuem carga -1, tendo a proporção de eletrólito 1:1. Foi possível obter também com cristais dos complexos C1 e C2, onde a cristalografia de raio-x mostrou que o zinco está no ambiente tetraédrico distorcido com 2 cloretos completando a esfera de coordenação. Concluindo, os resultados mostraram para a gente que a metodologia utilizada foi bastante útil para obter a estrutura proposta inicialmente, e ela também foi capaz de gerar 2 cristais de zinco. E os testes biológicos ainda serão posteriormente realizados. Olá, meu nome é William e apresento a vocês um breve resumo do trabalho que participei como bolsista de iniciação científica ao final da minha graduação. Os compostos mesiônicos são classificados como betaínas sintéticas, e devido às suas características estruturais, esses compostos apresentam a capacidade de atravessar membranas celulares e também de interagir com biomoléculas. Dessa forma, já foram apresentadas diversas atividades biológicas desses compostos, e dentre essas atividades, daria ênfase às suas ações anti-câncer. As estimativas para o ano de 2020 nos mostram que o câncer de fígado se encontra na 6ª posição de incidência e na 3ª posição de letalidade de todo o mundo, quando comparado com todos os outros tipos de câncer. E há muito tempo, observamos que drogas com alta toxicidade para células saudáveis e a resistência ao tratamento representam grandes problemas na quimioterapia, evidenciando a necessidade de se desenvolver fármacos mais eficazes e mais eficientes no tratamento dessa doença. E por essa razão, o objetivo desse trabalho foi avaliar os efeitos citotóxicos de 3 séries de compostos mesiônicos na viabilidade de células derivadas de hepatocarcinoma humano. Como grupo 1, temos os mesiônicos derivados com o grupo cinamoil. O grupo 2, temos os derivados mesiônicos com grupos alquil. E o grupo 3, temos os mesiônicos derivados com grupos piperonil. Para o desenvolvimento do trabalho, foram usadas células EPG2, uma linhagem celular derivada de hepatocarcinoma humano, sendo feito subcultivos de 2 a 3 vezes por semana nas condições aqui mostradas.
A viabilidade celular pode ser determinada pelo ensaio de redução do MTT após incubação com diferentes concentrações dos compostos por 24 horas. Nesses ensaios, os derivados do grupo 1 apresentaram as atividades mais potentes, conforme apresentado pelos valores de C50 aqui calculados. E isso provavelmente se deve à presença do espaçador insaturado entre anel mesiônico e a subunidade arila, que acaba aumentando seu caráter lipofílico e facilitando sua permeabilidade através das membranas celulares. Aqui damos ênfase ao composto 1G, que apresentou maior eficácia em inibir a viabilidade celular nas condições impostas. Aqui no grupo 3, os compostos 3B e 3C também merecem destaque, uma vez que causaram reduções significativas na viabilidade das células FG2. A diferença estrutural desses dois compostos para os outros do seu grupo está simplesmente na presença de substituintes retiradores de elétrons ligados ao grupo piperonil. Já os derivados do grupo 2 não demonstraram atividades citotóxicas significativas frente às células FG2. Ainda assim, eles nos ajudam a compreender as possíveis atividades biológicas de diferentes subunidades ligadas ao carbono 5 do heterociclo, destacando aqui os grupos estiril dos derivados do grupo 1 e piperonil do grupo 3. E seguindo esse raciocínio, podemos ainda inferir que substituintes retiradores de elétrons ligados a esses grupos aumentam a atividade desses compostos como agentes citotóxicos para as células FG2. Considerando os valores de controle positivo encontrados na literatura como referência, esses resultados nos indicam que os derivados mesiônicos com atividade antitumoral que podem ser considerados como potenciais candidatos a quimioterápicos frente ao hepatocarcinoma. E ainda assim são necessários mais estudos relativos aos mecanismos de ação e os efeitos nas células normais, com o intuito de uma possível utilização terapêutica futura. E agradeço aos órgãos de fomento pela sua atenção. Oi, eu me chamo Guilherme Sabino e hoje eu vou apresentar para vocês um trabalho sobre a proposta e avaliação do modelo de combustão do dimetoximetano, orientado pelo professor Dr. Glauco Favela Borfeld, sob o código PIC 1566-2019. E bom, a justificativa para esse trabalho vem da possibilidade de utilização dos polioximetilandimetiléteres como aditivos ao biodiesel, justamente por apresentarem alto poder calorífico, uma combustão que gera pouco NOx e também promove a combustão completa do monóxido de carbono, como estudado por Malk e Freire em 2006. Também uma menor quantidade de fuligem, como retratado por Yamada em 2003, Huang Li em 2009 e Berger e colaboradores em 2010. À direita, a gente tem a estrutura molecular dessa molécula de DMM com o grupo OME destacado. Os nossos procedimentos metodológicos foram feitos utilizando-se do pacote Gauss em G09, adotando a teoria do funcional de densidade, DFT, para calcular as otimizações das geometrias moleculares, bem como prever as frequências vibracionais dessa molécula de DMM, sob o funcional M0662X e a base é o CCPVTZ. Partindo dessas otimizações, também foram feitos cálculos de energia no nível CCSDT sob a mesma base. O pacote CAIMPRO, desenvolvido no nosso próprio laboratório em meio à pandemia, através de um esforço em grupo, ele foi utilizado para calcular os coeficientes de velocidade variacionais. E aqui à direita a gente tem um esquema completo de reações propostas para essa molécula. Bom, falando agora dos resultados, aqui a gente tem o um esquema de caminhos de reações de consumo do dimetoximetano que oferecem barreira. E essas reações são as reações de 1 a 10, sendo que vocês podem notar que está faltando a 7 a 10 aqui. As 7 a 10 foram removidas porque as barreiras delas são suficientemente altas para serem desconsideradas do caminho da rota de consumo primário do dimetoximetano. Aqui, como principais reações, a gente pode destacar a R3 em preto e a R8 em vermelho. Esse esquema foi feito partindo das reações que estão sendo enunciadas aqui, seguindo para as energias das reações que dão sequências a elas nesses cálculos, né? Dando sequência aos nossos resultados, aqui a gente tem uma tabela dos parâmetros de arrênios colecionados, A, N e energia de ativação, calculados com unidade de segundo a menos 1, expressos por essa equação aqui e calculados na faixa de 400 a 2.500 Kelvin. E finalmente, à direita, a gente tem os coeficientes de velocidade variacionais canônicos em função da temperatura. Vocês podem perceber que a linha pontilhada em verde, acima dos 1.000 Kelvin, é um gráfico de 1 sobre T, né? Acima dos 1.000 Kelvin, é a R3 que domina. E o pontilhado em laranja, abaixo dos 1.000 Kelvin, é a reação 8 que domina esse consumo. Aqui a gente tem o esquema das reações R3 e R8. Agora, concluindo, a gente pode ver que foram exploradas reações que contribuem para o consumo primário de DMM via decomposição térmica e o canal preferencial cineticamente é o da dissociação de CH3 ligado ao oxigênio, que inicia a reação, seguido pela R8, que domina em temperaturas inferiores aos 1.000 Kelvin. O nosso programa, CAIMPRO, mostrou resultados de alto desempenho, sendo comparados com ambos, os dados da literatura e de outros programas confiáveis. As contribuições foram significativas no entendimento do mecanismo de decomposição térmica e possivelmente também contribuem para o entendimento sobre a decomposição e oxidação do DMM e OME em geral. Obrigado. Boa tarde a todos. O meu nome é Luan Gabriel Fonseca dos Santos. Sou do curso de Engenharia Química do oitavo período. Sou orientado pelo professor Dr. Glauco. Sou co-orientado pelo Dr. André Nubi. Meu número de validação é PIC 1569-2019,
O meu trabalho é a investigação de modelos para a extrapolação de energias eletrônicas ao limite da base infinita e suas implicações na determinação de coeficiente de velocidade, aplicação à combustão de metano. Bom, o CBS, o Complete Base Set, é um cálculo de energia por extrapolação ao limite da base infinita. Nesse trabalho, vamos apresentar cinco diferentes modelos para a obtenção dessas energias high level e um custo computacional bem reduzido. Vamos estudar aqui a reação do metano, que a literatura mostra que a principal reação responsável pela combustão, ela que lidera, e a partir daí a gente vai ver a qualidade dos modelos aplicados e os valores já experimentais obtidos para a constante velocidade. Metodologia foi realizada a otimização de geometria em nível M062X, algo CC na base, algo CC PV double zeta, cálculo single point em nível MP2, na base, algo CC PV de XZ, variando de triplo ou quádruplo e quinto por zeta, e o cálculo single point nível CCSDT, algo CC na triplo zeta. Foi utilizado o software Gaussian 09. Foi utilizado também um programa Fortran, um código Fortran desenvolvido no próprio laboratório, que ele vai analisar esses cinco modelos, diferentes modelos propostos na literatura, para realizar a otimização de energia e, posteriormente, o cálculo de coeficiente de velocidade para a reação. Foi encontrado um ponto de sela que segue esse caminho pós-barreira ali, o estágio de transição e os produtos no final. Ele foi localizado em M062X na base double zeta também. Falando de resultados aqui agora, mostrando os resultados principais, a gente obteve aqui o CBS3 apresentando, o modelo 3 apresentando os melhores resultados, tanto para altas temperaturas quanto para baixas temperaturas, como a gente pode ver no gráfico. Ele sempre se mantém entre os dois extremos, entre o modelo de alta temperatura, que é o do rio, e os modelos de baixa temperatura experimental, que é o sangue. Ele sempre mantém os dois. Em altas temperaturas, ele converge para o rio, que é um bom sinal, enquanto em baixas temperaturas ele converge para de sangue, que é o modelo realmente feito para baixas temperaturas. Conclusões que a gente pode perceber que o CBS permite um aumento de energia de ativação, melhorando os acordos da literatura com os teóricos. O modelo 3 promoveu os menores desvios entre os previstos e o da literatura, maior aproximação com o valor de sangue em baixa temperatura e maior aproximação com o desvio em alta temperatura, de acordo com quais modelos foram feitos experimentalmente. O CBS garante, então, um cálculo acurado de coeficiente de velocidade a um custo computacional relativamente baixo. Muito obrigado a todos. Oi, meu nome é Ludmila, sou orientada pela professora Márcia e hoje eu vim apresentar para vocês um trabalho titulado como Avaliação da Capacidade Fitofotoprotetora das Folhas de Talho no Paniculata. A radiação ultravioleta B está associada a uma série de patologias, isso porque ela promove danos às bases nitrogenadas do DNA. Sendo assim, nós temos como uma medida profilática o uso de filtros solares. Os filtros solares existem diversas classificações, dentre elas os orgânicos biossintéticos, os quais são a tendência atual da indústria de cosméticos. Sendo assim, de toda a flora nacional, destaca uma espécie vegetal conhecida como Talinum paniculatum, pertencente à família das talináceas, visto que nas folhas, os estudos indicam que há a presença de flavonoides e carotenoides, os quais apresentam grupos cromóforos na estrutura molecular e que, portanto, são interessantes com relação à absorção da radiação ultravioleta B e conversão dessa radiação em uma menos nociva através do processo de transição eletrônica. Então, o objetivo desse trabalho consiste na elaboração de extratos a partir das folhas frescas, com posterior avaliação da atividade fitofotoprotetora desses extratos. As folhas frescas foram tratadas em centrífuga caseira para obtenção do sumo. O sumo foi destinado a três metodologias diferentes para a obtenção do extrato bruto polar. Após obtidos os três extratos brutos polares, eles foram fracionados por partição líquido-líquido com hexano de clorometano e acetato de etila. No total, obtivemos 12 extratos, entre eles, três são hidroalcoólicos e o restante são orgânicos de diferentes polaridades. As frações obtidas elas foram concentradas em rota evaporadora, secas em banho termostatizado. Em seguida, a partir dos extratos secos, foram preparadas soluções. Essas soluções foram inseridas em espectrofotômetros e foi realizada uma varredura dos 290 até os 320 nanômetros, com intervalos de 5 e 5. Esses resultados de absorvância foram inseridos na fórmula matemática e a cada comprimento de onda foi multiplicado, a cada absorvância obtida em cada comprimento de onda foi multiplicado pelo produto do efeito eritematogênico com a intensidade da radiação.
Após o somatório, isso foi multiplicado ao fator de correção, que é um valor fixo de 10, que aproxima esse resultado in vitro do in vivo, e assim nós obtivemos o fator de proteção solar para os raios do bebê in vitro. Sendo assim, dos 12 extratos adquiridos, 4 apresentaram destaque, sendo os 3 primeiros da primeira metodologia e o último da última metodologia proposta, porque eles forneceram um FPS máximo nas concentrações mínimas. Os demais extratos apresentaram um FPS muito menor nas mesmas concentrações testadas. Nesse contexto, o sumo das folhas frescas proporcionou 4 extratos com possível potencial fotoprotetor, e essa ação ela deve estar atrelada a uma alta concentração de flavonoides e ou carotenoides nos extratos analisados. Isso porque essas classes de metabólitos possuem grupos cromóforos na estrutura molecular que possibilitam a absorção dessa radiação na faixa do VB, que justamente está entre 290 até os 320 nanômetros. Então, eu agradeço ao CNPq, à Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro e a todos os ouvintes. Olá, eu me chamo Jean Muniz. Sou orientado pelo professor Dr. Glauco Fávila e co-orientado pelo mestre Neubi Francisco. O título do meu trabalho é Como a etiomina pode ser sintetizada em meio interestelar. Uma das grandes perguntas da humanidade é de como surgiu a vida, e uma das hipóteses que tenta explicar isso é que a vida veio do espaço. Embarcando nessa hipótese, o nosso trabalho propõe rotas a partir de fragmentos que já são encontrados no meio espacial, como HCN, HNC e acetonitrilo, e propõe uma evolução química para moléculas orgânicas mais complexas. E o nosso objetivo nesse trabalho é identificar os caminhos de reações mais favoráveis a partir desses reagentes propostos, como falei anteriormente. Os cálculos de otimizações de geometria, frequências vibracionais e caminhos de reações que nós usamos foram calculados no Gaussian 09 em nível M062X auge CCPVTZ. As rotas propostas por nós são justamente apresentadas nesse slide. A acetonitrila reagindo com hidrogênio e seguindo por este caminho, o HNC reagindo com CH3 e seguindo por este caminho, o HCN reagindo com um hidrogênio e seguindo por este caminho, e o HCN reagindo com CH3, que resulta nessa molécula que faz uma migração do hidrogênio com ela, nela mesma para esta molécula e que segue por este caminho. Aqui, os resultados das rotas são apresentados de forma gráfica, para a gente conseguir ter uma melhor compreensão da questão energética. Lembrando que nenhum dos nossos reagentes de partida tem energia zero. A gente apenas escolheu esse valor de forma arbitrária para ter uma melhor compreensão visual. Dito isto, todas as energias de todos os outros compostos também foram corrigidas para se correlacionar com esse valor arbitrário, para que a gente consiga ter uma diferença de energia, tanto os valores relativos quanto os valores absolutos, sendo a mesma, somente para elucidar graficamente essa questão. Por exemplo, o HNC ele vai ter que enfrentar uma barreira de 7,72 kcal, chegando ao seu estado de transição, e quando ele atingir o seu produto, ele vai cair uma barreira de menos 24,81 kcal. E assim pode-se fazer análise de todas as outras rotas, de todos os outros resultados. E por fim, através da análise energética, nós conseguimos propor o caminho mais provável de formação da etiomina, que segue a reta da HNC, CH3 reagindo ao HNC, formando este composto, que depois gera este composto e por fim chegando na etiomina. Olá! Eu me chamo Lidiane Cristina Lázaro da Silva, sou aluna do curso de Química Industrial da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Sou orientada pela professora Rosane Nora Castro e estou aqui para falar com vocês um pouquinho sobre o meu trabalho de iniciação científica, que tem por título Qualidade de diferentes amostras de geoprópolis produzida pela espécie de abelha Melipona quadris faciata antiodes, mais conhecida como manda-saia. Bom, primeiramente o que vem a ser geoprópolis? Geoprópolis é uma substância constituída por resina vegetal misturada a terra ou barro produzidas por abelhas sem ferrão. E o nosso presente estudo teve por objetivo analisar e quantificar o teor de fenóis e flavonoides totais das amostras e comparar com os da legislação vigente. A metodologia utilizada foi: as amostras de geoprópolis foram colhidas por apicultores locais, pulverizadas em liquidificador industrial e pesados 3 gramas, após foi extraída em aparelho de Soxhlet com 150 ml de etanol por 6 horas, filtrado a vácuo em funil de Buchner,
concentrada a pressão reduzida no rotoevaporador e assim obtivemos a nossa amostra. Também foi realizada a análise comparativa por cromatografia em camada delgada, que é CCDA, com o objetivo de avaliar o perfil de polaridade dos constituintes do extrato. Também foram realizados métodos por espectros colorimétricos, que foi a determinação do teor de fenóis totais com o reagente de folicicaltol e a determinação do teor de flavonoides totais com o reagente cloreto de alumínio. Bom, como podemos analisar nossa tabela, nós temos os teores de flavonoides e fenólicos totais. Na legislação vigente, diz que os teores de fenóis totais têm que ser no mínimo de 0,5. E analisando nossa tabela, nós vemos que a M4 e a M6 não tiveram valores detectáveis e apenas a M2 teve acima do preconizado pela legislação. Analisando a tabela de flavonoides totais, nós vemos que a M4 e a M5 não tiveram valores detectáveis e todas as demais foram acima do preconizado, que é de 0,25% massa a massa. Vale ressaltar que esses valores da legislação são para própolis de abelhas do tipo Apis melíferas, e para as meliponas, que são os do nosso estudo, não tem nenhum dado estabelecido. Então, conclui-se que os estudos precisam ser continuados com esse tipo de matriz para que haja padrões de qualidades específicos para essa resina. Aqui são os agradecimentos à universidade por toda a estrutura e ao CNPq, FAPERJ e CAPES por todo o auxílio financeiro. Obrigado pela atenção de todos. Olá, eu me chamo Yasmina Silva Ferreira, sou aluna da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro e estou sob a orientação do professor Dr. Mário Geraldo de Carvalho. O título do meu trabalho é Caracterização fitoquímica de folhas de Miciaria tenella, DC, Oberg e Mirtácea e avaliação do potencial antioxidante através do modelo de Saccharomyces cerevisiae. Falando um pouco sobre a família Mirtácea e a espécie Miciaria tenella, a espécie Miciaria tenella é conhecida como murta do campo ou cambuí, e a família Mirtácea possui grande representatividade com alta taxa de endemismo na Mata Atlântica. Além disso, suas espécies são muito utilizadas para fins medicinais. A espécie Miciaria tenella possui aspecto de árvore de aproximadamente 4 a 6 metros de altura, e seus frutos são comestíveis, geralmente alaranjados ou roxo escuro. O objetivo desse estudo foi empregar a estratégia de desreplicação para identificação por CG massa e claidade das substâncias conhecidas presentes em frações do extrato de folhas de Miciaria tenella e avaliar o potencial antioxidante dessas frações. Nesse slide, eu apresento os resultados da identificação da desreplicação por CG massa da fração equizântica. Foram identificadas um total de 35 substâncias. Dentre elas, eu apresento 25 substâncias nesta tabela que foram vistas pela primeira vez nesta espécie. 10 sesquiterpenos já haviam sido relatados no óleo essencial desta espécie. Além disso, alguns compostos foram encontrados predominantemente na fração hexânica, como o ecariofileno, o aroma dendreno, o óxido de cariofileno, alfa-tocoferol, palmitato de metila, linolenato de metila, beta-citosterol e o esqualeno. Neste slide, eu apresento os resultados da identificação da desreplicação por claidade. Nesta tabela estão apresentados os 17 compostos que foram vistos pela primeira vez nesta espécie. Dentre eles, encontram-se ácidos fenólicos, flavonoides e carotenoides. Nesse slide, eu apresento os resultados da avaliação do potencial antioxidante das frações. Na fração de acetato de etila, obteve-se um resultado de 0,39 mg por ml de DPPH e 1,35 mmol de Trolox por grama de ABTS. Na fração de butanol, foi obtido um resultado de 1,29 mg por ml de DPPH e 0,12 mmol de Trolox por grama de ABTS. Os resultados em vivo confirmaram que essas frações apresentam expressiva proteção antioxidante nas cepas da levedura Saccharomyces cerevisiae BY4741 e Delta GSH1, com maior impacto nas células deficientes em glutationa. Com uma alta diversidade de compostos fenólicos, essas frações polares são potenciais protetores contra o estresse oxidativo intracelular. Os resultados desses estudos foram publicados na revista Chemistry and Biodiversity. Obrigada! Olá, me chamo Andressa Antunes, discente do curso de Química Industrial da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, orientada pelo professor Dr. José Geraldo. O projeto, ele consiste num ensaio qualitativo para a detecção do cobre e diferenciação de projéteis de fusis.
A química analítica qualitativa, ela vai revelar a identidade dos elementos e compostos de uma amostra, que por oferecer resultados rápidos, ela pode ser um mecanismo para desenvolver kits com fins forenses, visto que a química forense era direciona seus estudos relacionado ao esclarecimento de casos de crimes e ocorrências. A metodologia empregada consiste inicialmente na dissolução dos núcleos de projéteis. Os projéteis, eles foram removidos dos cartuchos com um martelo de inércia e seu núcleo ele é extraído com uma serra para assim ser dividido em três fragmentos metálicos denominados de parte superior, meio e inferior do projétil com o auxílio de um bisturi. Todas as amostras elas são fragmentadas e dissolvidas em 15 ml de ácido nítrico, 8 mol por litro, sob aquecimento de 150 graus Celsius e em seguida diluídas em um balão volumétrico de 50 ml com água destilada. E por fim reservadas em um recipiente de plástico com conta-gotas. O branco das análises ele foi preparado diluindo ácido nítrico com as mesmas condições descritas nas letras E, F e G do fluxograma, porém sem amostra. E toda a identificação das soluções amostras para cada projétil segue na tabela 1, onde A, B e C são fragmentos das seções anteriores, médias e posteriores do núcleo do projétil. Para a detecção do cobre, adicionou-se uma placa de toque, uma gota da solução amostra, mais uma gota da solução de tiocianato férrico 0,5 mol por litro, formando o complexo vermelho-sangue, representado na reação 1. Em seguida, adicionou-se 3 gotas da solução de tiosulfato de sódio 0,5 mol por litro, representada na reação 2. E a maior velocidade do descoloramento da solução amostra, devido à reação 3, em comparação com a velocidade do descoloramento do branco, caracteriza a presença de cobre. Todas as médias e desvios padrões do tempo em segundo para o descoloramento da solução do tiocianato férrico nos ensaios realizados para cada amostra e dos brancos para detecção do cobre se encontram na tabela 2. E com os tempos médios da tabela 2, é realizada uma análise de variância ANOVA para poder verificar se há existência de diferença entre os tempos médios do descoloramento para os grupos de projéteis. E foi verificado que há diferença. A partir daí, o teste de Tuckey ele é empregado para ver se essa diferença é significativa, na tabela 4, e os valores de PEN verde demonstram essa diferença significativa. Em suma, todas as soluções amostras sofreram variações entre certos grupos, exibiram ensaios positivos para a presença de cobre e se diferiram significativamente do branco. Referências e meus agradecimentos. Muito obrigada pela atenção de todos. Olá a todos, eu sou Luan Matheus. Venho apresentar para vocês meu trabalho de SI, que é intitulado Síntese e Determinação Estrutural de Novos 2-Aminos Naftoxazóis Derivados da Beta-Lapachona. De início, apresento para vocês a estrutura da Beta-Lapachona, que é uma naftoquinona natural que pode ser extraída diretamente do cerne dos troncos dos IPs, e que seus derivados já vêm sendo estudados há bastante tempo devido às suas grandes atividades biológicas que apresentam frente a diversas patologias. Entre seus derivados, a gente pode destacar os naftoxazóis, que apresentam sua estrutura nucleoxazólico. Só que a gente tem uma limitação quando a gente trata das sínteses de oxazóis derivados da beta-lapachona, porque eles são, na maioria dos casos, obtidos como subprodutos da síntese de imidazóis, que essa síntese implica na condensação da beta-lapachona com uma fonte de amônio e um aldeído. Né? E essa limitação faz com que a gente chegue no nosso objetivo do trabalho, que foi síntese e a caracterização de um novo par de 2-aminonaftoxazóis derivados da beta, utilizando uma nova rota sintética, que foi o nosso grupo que desenvolveu. Essa nova rota sintética está mostrada aqui. Ela envolve a condensação da beta-lapachona com a tiuréia e meio básico. A gente consegue perceber uma regia seletividade do ataque nucleofílico do nitrogênio da tiuréia no carbono 6. E a gente também percebeu que essa reação só ocorre na presença de base. A gente tentou fazer ela em meio ácido e na ausência de base e a gente não conseguiu obter os produtos. Com relação às caracterizações, trago aqui primeiro a espectrometria de massas. A gente vê aqui a relação massa-carga esperada e observada dos dois compostos e vemos que são praticamente idênticos. A segunda comprovação, a gente conseguiu obter cristais aqui do composto 2 e através do DRX, né, da difração de raio-x, nós conseguimos a elucidação estrutural desse composto 2. Trago aqui também o RMN de prótons do composto 2, em que eu destaco esse singlete em 7.2 ppm com integração para 2 hidrogênios, que corresponde aos hidrogênios ligados ao nitrogênio do grupamento amino. No DEPT-Q, né, no RMN de carbono 13, eu trago aqui os 4 carbonos de maior deslocamento químico, que são os 4 carbonos ligados diretamente a heteroátomos, sendo o carbono 2 de maior deslocamento químico, porque ele está ligado diretamente a 3.
Como conclusões, a gente pode dizer, primeiramente, que esse método foi eficiente, né, para a obtenção dos dois aminos naftoxazóis, e que a gente precisa fazer um estudo com um número maior de quinonas e de cetonas para que a gente possa estabelecer esse método como uma rota sintética geral para a obtenção dessa classe de compostos. Nós conseguimos publicar esse trabalho, né, na JBCS no início desse ano, e como agradecimento, agradeço aqui às agências de fomento, assim como os laboratórios que contribuíram com o nosso trabalho, e ao Programa de Pós-Graduação em Química da Universidade Rural. Agradeço também pela atenção de vocês. Agradeço também pela atenção de vocês. Olá, meu nome é Mayara Carla, sou aluna de Iniciação Científica. O título do nosso projeto é Planejamento, Síntese e Avaliação de Farmacológica de Novas Acilguanidinas Indólicas Candidatas a Inibidores de Colinesterases. A doença de Alzheimer é uma das doenças neurodegenerativas mais comum e afeta indivíduos da meia-idade e a velhice, representa 60% a 75% dos casos de demência. Existem vários alvos farmacológicos estudados para o desenvolvimento de novos fármacos para o tratamento da doença de Alzheimer, mas até o momento os inibidores de acetilcolinesterase são os fármacos de escolha, como a donepezila. Bom, os objetivos foram planejamento, síntese, avaliação in vitro e in silico de novos compostos indólicos acilguanidínicos, análogos estruturais de oroidina e dispacamida, derivados planejados como inibidores seletivos de butirilcolinesterase, candidatos a protótipos de fármacos para o tratamento da doença de Alzheimer. Bom, os novos derivados acilguanidínicos indólicos, eles foram planejados inspirados nos alcaloides bromopirrólicos, nos inibidores seletivos de butirilcolinesterase e também na série de acilguanidinas já descritas pelo nosso grupo de pesquisas. Para a obtenção dos compostos-alvos, primeiramente foi sintetizado o agente guanilante a partir da tiureia através da reação de metilação do enxofre e posterior proteção do grupo amina através da reação de anidrido Bock. De posse do agente guanilante, sintetizamos o intermediário-chave após a reação do ácido carboxílico com cloreto de oxalila para a formação de cloreto de ácido correspondente e posterior reação deste com agente guanilante previamente sintetizado. Com o intermediário-chave, o mesmo foi reagido com a benzilamina em meio básico para a formação da acilguanidina protegida, que sofreu uma desproteção em meio ácido, gerando assim a acilguanidina final de interesse, a 10B. Bom, a avaliação em sílico das propriedades farmacocinéticas e drug-like da acilguanidina 10B, utilizando a ferramenta Swiss ADME, mostrou que a mesma tem alta probabilidade de ter biodisponibilidade oral, assim como indicado pelo radar de biodisponibilidade. Além disso, ela também tem um bom perfil drug-like e um potencial para atravessar a barreira hematoencefálica, além de não ser substrato de proteína de efluxo que expulsa as moléculas do sistema nervoso central. A metodologia sintética empregada tem se mostrado adequada para a obtenção dos compostos planejados em bom rendimento. A predição de propriedade ADME em sílico sugere que novos derivados têm propriedades farmacocinéticas e drug-like adequadas. Os produtos sintetizados serão ainda caracterizados por RMN, serão ainda realizados ensaios de ancoramento molecular e futuramente, após síntese e caracterização de todos os compostos planejados, os mesmos serão submetidos à triagem enzimática para avaliar a inibição de acetilcolinesterase e butirilcolinesterase. Aqui estão nossas referências. E aqui os nossos agradecimentos. Obrigada. Olá, eu sou o Matheus Menezes e hoje eu vou apresentar o projeto Aprendendo para Evitar, uma abordagem alternativa para a discussão sobre drogas e funções orgânicas em sala de aula. Comumente, a palavra droga é associada a substâncias nocivas e degenerativas que atuam sobre o sistema nervoso central, alterando de alguma maneira o processo psíquico, sendo denominadas então como drogas psicotrópicas. Porém, a palavra tem um significado muito mais abrangente e, segundo a Organização Mundial da Saúde, a OMS, droga é toda e qualquer substância natural ou sintética que, introduzida no organismo, modifica suas funções normais. Ao longo da história, as drogas caminham ao longo do desenvolvimento humano, tendo registros de utilização de vinho e ópio na Grécia Antiga, por exemplo. O uso de jogos didáticos tem tornado uma ferramenta metodológica cada vez mais comum e é considerada eficaz atualmente. Quando um jogo une o prazer e a assimilação do conhecimento, é considerado um jogo educativo. O processo de ensino-aprendizagem pode ser iniciado com o interesse do aluno, a partir do professor como promotor de situações estimuladoras.
para a facilitação e dinamização do ensino de química, e especificamente no presente trabalho da química das drogas, propomos o jogo Aprendendo para Evitar. Desta maneira, a proposta é trabalhar este tema moderadamente complexo em sala de aula através de um jogo, a fim de buscar uma saída para a abordagem monótona padrão. A atividade inicia-se com a exposição do conceito de drogas, bem como algumas informações específicas sobre as selecionadas para o exercício. Drogas como álcool, maconha, cocaína, nicotina, cetamina e LSD. Com isso, os alunos serão divididos em grupos de até 8 participantes e receberão placas contendo o nome de algumas funções orgânicas. As estruturas das drogas citadas são mostradas e, ao vê-las, os participantes devem levantar as placas correspondentes às funções presentes na substância mostrada. Cada acerto conta como um ponto e a equipe vencedora é que tiver mais pontos. Existe uma importância de construir o conhecimento químico e científico baseado no cotidiano do aluno, com o objetivo de possibilitar seu desenvolvimento, bem como a complementação de sua formação como cidadão. E é com esse foco que foi desenvolvido este jogo, que através de uma dinâmica de classe visa solidificar o conteúdo normal em conjunto com uma conscientização, através do aprendizado dos efeitos químicos das drogas e a relação com suas estruturas químicas. Boa noite a todos, eu me chamo Matheus Bicas de Oliveira, eu sou bolsista PIBIC no Laboratório de Cinética e Química da Rural, orientado pelo professor Dr. Glauco e co-orientado pela mestra Tatiane. Hoje eu vou mostrar o meu trabalho chamado Estudo Cinético de Reações do Mecanismo de Oxidação do DMS, com código PIC971-2019. O DMS ele é estudado principalmente desde os anos 80, por dois motivos principais: o seu papel importante no ciclo do enxofre e a sua possível participação com papel relevante em mecanismos que impactam o clima em regiões específicas no globo. Os objetivos desse trabalho é desenvolver um mecanismo de oxidação do DMS na atmosfera, propondo reações e calculando coeficiente de velocidade, em bom nível teórico. Para isso, nós utilizamos o programa ENGASO09 para localizar e caracterizar pontos estacionários e, então, encontrar os caminhos de reações para as reações que nós estudamos. Nós utilizamos sempre o funcional M062X na base AUG CC PVTZ. Com esses cálculos feitos, nós utilizamos o pacote de programas CAIMPRO, que é desenvolvido no nosso laboratório, para encontrar coeficiente de velocidade em nível CVT. Nós começamos estudando a reação do DMS com radical hidroxilo, que é o iniciador da oxidação dessa molécula na atmosfera, e encontramos dois produtos principais. Produto de abstração é o produto termodinamicamente preferencial. Ele é mais estável e nós conseguimos encontrar um coeficiente de velocidade de bom acordo com testes experimentais encontrados na literatura. Já o produto de adição, ele é o produto cineticamente preferencial, só que ele se mostra reversível sem a presença de oxigênio. Adicionando o oxigênio no mecanismo, nós reagimos eles com cada um dos produtos. A reação com o produto de abstração, ela já foi encontrado um ponto de sela e já conseguimos calcular um coeficiente de velocidade. Nesse momento, nós estamos tentando melhorar os níveis teóricos desses cálculos para conseguir um coeficiente de velocidade melhor ainda. A reação do produto de adição com oxigênio, ela é muito importante porque ela nos dá o DMSO, que ele é uma molécula importante tanto no ciclo do enxofre quanto no mecanismo de oxidação. Essa reação ela é bastante exotérmica, só que nós encontramos o problema de um cruzamento de spin. Esse cruzamento de spin ele invalida a teoria do estado de transição variacional, que é o que nós estamos usando para calcular os coeficientes de velocidade. Então, ela vai precisar de um trabalho um pouco mais específico. Bem, os métodos que nós utilizamos eles foram boas para estudar a oxidação do DMS, porque foi possível localizar e caracterizar os pontos estacionários que a gente se propôs. E também encontrar coeficientes de velocidade que são de bom acordo com a literatura. Olá, meu nome é Maurício e eu vou apresentar o trabalho intitulado Síntese e Planejamento de Novos Derivados Quinolínicos com Potencial de Atividade Anti-Leishmania, orientado pelo professor Cláudio Eduardo Rodrigues dos Santos. As nossas justificativas são as leishmanioses, que é um conjunto de doenças que está dentro do grupo conhecido como doenças tropicais negligenciadas pela indústria farmacêutica. E devido a essa problemática, a gente tem como uma proposta
a obtenção desses derivados quinolínicos, além aqui desses derivados propiônicos, para fazer uma contraparte aí aos ácidos cinâmicos. Primeiro a gente obtém os ácidos cinâmicos através aqui dessas reações de Knob-Nagel, que é uma condensação derivada da condensação aldólica. É um tipo de condensação aldólica. Já os derivados propiônicos a gente obtém através da hidrogenação catalisada dos ácidos cinâmicos, uma redução. E as amidas a gente obtém através da substituição ao carbono acílico. Só que a etaminoquinolina, ela não é um nucleófilo forte por ser uma amina aromática e ainda por ser uma posição 8, é uma posição muito desblindada. E a gente pensou em utilizar essa amina aqui, que ela está numa posição menos desblindada pela ressonância magnética nuclear, a gente observa isso. E o nucleófilo de fato é alifático, então a gente espera que seja mais reativo. As caracterizações são feitas através de ressonância magnética nuclear, de hidrogênio e carbono e infravermelho. Além disso, a gente usa a cromatografia em camada delgada analítica e colorimetria utilizando indicador de ácido base para algumas aflições mais rápidas, né? O ácido base seria para os ácidos cinâmicos. A gente adiciona alguns cristais aí de ácido cinâmico e isso vai dessa cor para essa. Ou outros reagentes ácidos, né? Os produtos em verde a gente obteve, caracterizou. Enquanto que esse amarelo aqui a gente não conseguiu caracterizar por espectroscopia devido aí à baixíssima conversão. Esse vermelho aqui a gente pulou por causa do problema envolvendo a etaminoquinolina que eu citei. E esse intermediário, né, a gente conseguiu com bastante conversão e um rendimento também, né? Que a gente não fez análise espectroscópica, né? A gente teve a suspensão de atividade e esse foi o nosso último experimento. Pelo menos a análise cromatográfica indica que ele está puro. A gente tem como conclusões a formação das amidas através de processos simples, que é muito interessante comercialmente, né? E a gente tem como perspectiva a caracterização da amida 8 que faltou. Aqui é a bibliografia. E a gente agradece a CNPq pela concessão de bolsa de iniciação científica e ao Guilherme por prestar aí assessoria audiovisual para a gente. E principalmente você por estar assistindo essa transmissão. Muito obrigado. Me chamo Dandara dos Santos Carmo Pereira e vou apresentar o projeto de síntese e atividade inibitória da enzima tirosinase de 1,3,4-tiadiazoles funcionalizados. A enzima tirosinase é conhecida por ser uma enzima-chave da biossíntese da melanina, que confere cor ao cabelo, à pele e aos olhos e exerce uma função fundamental na proteção da pele contra os raios UV. Alterações no nível de atividade da tirosinase conduzem a desordens pigmentares, que podem agravar em doenças de pele. Os tiadiazoles são uma classe de compostos heterocíclicos com uma importante atividade biológica. Sabe-se que os derivados de 1,3,4-tiadiazoles dissubstituídos exibem caráter antibacteriano, antifúngico, antipsicótico e antitumoral. A obtenção das tiocemicarbazolas foi feita por meio de dois métodos: método de maceração e o tradicional, refluxo. Após serem caracterizadas, as tiocemicarbazolas foram sintetizados os 1,3,4-tiadiazoles por dois métodos: método 1, sem catálise, e método 2, com catálise ácida. Os resultados obtidos para a síntese de tiocemicarbazolas foram: a maioria dos compostos apresentou maior rendimento do método tradicional. Já na síntese de tiadiazoles, no método 2 foi observado um elevado rendimento. Os rendimentos foram de 61% para os compostos metóxi, 67% para o nitro e 60% para o composto de hidrogênio. Os resultados frente ao ensaio de inibição com a enzima tirosinase, pelos compostos do método 1, não obteve grandes resultados. Portanto, foi realizada uma nova tentativa com os compostos do método 2, onde se obteve uma pureza maior e mostrou um efeito de inibição moderado. O melhor desempenho foi de hidrogênio e de metóxi, já que o IC50 se encontra abaixo do padrão ácido ascórbico. Podemos concluir que nesse estudo, a obtenção dos 1,3,4-tiadiazoles por meio do método 2 foi mais eficaz para os compostos propostos, visto o aumento expressivo do rendimento da reação. O ensaio preliminar de inibição da enzima tirosinase mostrou resultados interessantes, o que nos estimula a continuar estudando a sua eficiência, já que os derivados de hidrogênio e metóxi foram mais ativos do que o controle positivo ácido ascórbico.
Olá, meu nome é Marcos Felipe e irei apresentar o trabalho de planejamento de aminocumarinas potencialmente úteis no tratamento da doença de Alzheimer. A doença de Alzheimer ela é assim denominada em referência ao médico alemão Alois Alzheimer, que desde 1901 vinha documentando em detalhes os sintomas e o progresso da degeneração mental em um paciente. É a forma de demência representando o caso mais frequente entre as doenças neurodegenerativas, estando relacionadas de 50% a 60% destes casos. É uma doença degenerativa e progressiva de aparecimento insidioso, em que há deterioração das funções cognitivas de modo superior ao que seria esperado pelo envelhecimento normal. Ela compromete a memória, orientação, capacidade de julgamento, entre outros. A doença de Alzheimer ela é uma doença multifatorial, ou seja, causada pela interação de múltiplos mecanismos patogênicos. No entanto, a forma como se originam e como esses fatores contribuem para prejudicar as funções neuronais e a manutenção da doença continuam indefinidos. Com isso, o objetivo desse trabalho é planejar novos compostos aminocumarinas, possivelmente inibidores da enzima acetilcolinesterase e inibidores da agregação de placas beta-amiloides para o tratamento da doença de Alzheimer. A nossa base molecular conta com um composto aminocumarina, o qual esse composto apresenta avaliação farmacológica de inibição frente colinesterásica próxima à donepezila, fármaco utilizado atualmente no tratamento da doença de Alzheimer. O estudo de modelagem molecular mostrou que o grupamento alcoxiamino se encontra no sítio periférico da enzima. Além disso, esse grupamento aumenta em muito a polaridade da molécula, o que dificultou o seu isolamento e purificação na parte experimental. Sendo assim, o planejamento de uma nova série, tendo como partida a donepezila e a tacrina, está sendo desenvolvido. O objetivo é criar compostos aminocumarinas que tenham potenciais de inibir a atividade colinesterásica. Aqui nós temos alguns exemplos de moléculas que estão sendo planejadas nesse trabalho. E podemos concluir, então, que além dos compostos supracitrados aqui mostrados, outros compostos estão sendo planejados. E o objetivo principal de planejar uma nova série, que seja de melhor purificação, está sendo desenvolvida. Como perspectiva, nós temos ainda realizar o estudo de modelagem molecular de todos os compostos planejados, dentre eles, determinar os que seriam mais promissores, sintetizá-los e caracterizá-los. Após a síntese, fazer a análise de avaliação farmacológica frente à inibição colinesterásica e ensaiar o perfil de inibição in vitro da agregação de placas de beta-amiloides.